18 mil, acho que isso. Por aí, né, Paulo? Acho que 18. 1.500 vezes 12, quanto já? Por aí, né? 18 mil botões de roda despetalados. Uma a uma, hein, ó. Dá mão de obra. Vamos ouvir a mensagem da Expoflora, então. Senhores visitantes, anunciamos o espetáculo da Chuva de Pétalas em 5 segundos. Pedimos a atenção de todos para a mensagem da Expoflora. Senhoras, senhores, jovens, crianças. Neste momento daremos início a mais uma atração da Expoflora, a Chuva de Pétalas. Esperamos proporcionar a todos uma chuva de alegria, um momento de grande emoção. Diz a tradição que quem consegue pegar uma pétala no ar antes que ela toque o chão tem seus desejos realizados. Esperamos que hoje todos os sonhos comecem a ser alcançados. Vamos concentrar nosso pensamento em alguém que amamos muito. Pode ser a pessoa ao lado, alguém distante ou até quem não esteja mais conosco. Que neste momento, a energia que vem de dentro de cada um de vocês nos leve à realização dos desejos contidos em cada pétala colhida no ar. Levantem as mãos, sintam a música e deixem-se levar pela emoção.